Era um garoto que amava Roberto e Erasmo Carlos. Com 13 anos, veio a primeira banda, Los Gatos, no repertório Beatles, Rolling Stones e muita jovem guarda. Pedro Aníbal de Oliveira Gomes tocava contrabaixo e ainda não sonhava com uma vida de artista para valer. Mas ele caiu feito um raio nos palcos brasileiros, eletrizando os lugares por onde passava e ainda deu fim a uma discussão nacional. A guitarra tinha, sim senhor, muito a contribuir para a nossa cultura. 40 anos e 40 discos depois, o nome desse guitarrista está gravado para sempre na história musical do país. Teteu Gomes. Muito obrigado. Boa noite, gente. Muito fraco. Boa noite, gente. Essa é a energia de São Paulo que eu adoro. Cidade que tem muito a ver com a minha vida, com o meu começo de carreira, com toda a minha história musical. E hoje a gente está aqui lançando esse trabalho, Alto da Silveira, que é o meu 41º disco de carreira. É. Só para
explicar um pouquinho. O Alto da Silveira é o lugar onde eu fui criado, em Salvador, onde eu passei a minha infância, a minha adolescência, e ali eu descobri que tinha o dom da música e resolvi sair para mostrar a música do Brasil, para o Brasil e para o mundo. Então, viva a música brasileira! Obrigado. Thank you.
Pascoal. Muito obrigado. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. Desde 1989, Pepeu Gomes se dedica mais às composições instrumentais. Foi quando ele lançou Instrumental on the Road. Quase 10 anos mais tarde, veio uma coletânea reunindo todas as músicas instrumentais de sua carreira. 20 anos de discografia instrumental. Hoje o guitarrista apresenta o disco Alto da Silveira. Thank you.
Bora! Um, dois, três! Thank you.
Quando a ditadura militar voltou sua mira para a música popular brasileira, os tropicalistas Gil e Caetano já estavam em pé de guerra com os generais. Pressionados a deixar o país, eles resolveram fazer uma despedida em Salvador, antes de partir para o exílio em Londres. Pepeu Gomes tinha apenas 17 anos, mas já fazia algum sucesso na TV local com um grupo chamado The Leafs. Gil chamou o menino para tocar. O show aconteceu no Teatro Castro Alves e alguns anos depois foi lançado em disco. Barra 69, Gil e Caetano ao vivo na Bahia. Hoje esse LP é um clássico. Retrata os anos de chumbo no Brasil e ainda tem, de bônus, Pepeu Gomes no início da carreira.
obrigado, gente. Muito obrigado. Gomes fez história na música brasileira com os Novos Baianos nos anos 70. Era um coletivo que tinha Moraes Moreira, Baby Consuelo, Luiz Galvão, Dade, Paulinho Boca de Cantor.
Influenciados pela contracultura e pelo movimento hippie, eles moravam juntos e viviam de música. Misturando samba, frevo, baião, rock and roll, lançaram 8 discos. Alguns são antológicos, como Acabou Chorário, uma obra-prima que até hoje figura nas listas dos melhores discos brasileiros de todos os tempos.
Maravilha, viva São Paulo!